vai. Golpe encaixado, golpe encaixado. Ataca o pé, Iago. Iago. Puxa ele pra dentro, Iago. Ou então ataca o pé dele. Puxa ele pra dentro, ou então ataca o pé dele. Vamos, Gabriel! Vai ganhando mais a cabeça, vai ganhando mais a cabeça. Boa. Ganha a cabeça. Ganha a cabeça. Passada, mão atrás. Já tá. Ó, tá quase passado, hein? Só tá com o latinho ali dentro, hein? Volta pra caralho, não. Volta na mesma. 8 minutes, Thiago. Ó, bota o joelho pra dentro. Já passado. Ganha mais a cabeça lá atrás. Lá atrás, Thiago. Vai girando a mão, Iago. Se tu correr muito aí, ele vai te desequilibrar. Fica parado, vai girando a mão. Pedro Denisco, Resolver esse cara. This is your last final call. Pressão aí na cara dele. Pedro Denisco, Resolver esse cara. Sem presente, a cara é doce. Boa. Pô, isso aí não é passagem, não? Boa, Iaguinho. 7 minutes. Acho quadril. Deixa ele entrar, Iago. Boa. Afunda a cabeça dele. Se ele virar de quatro apoios, vai naquela. Faz a pegada. Deixa ele solto não, Iago. Já entregou ali a lapela. Deixa ele solto não. Bora, Iago. Ganha a cabeça. Ganha a cabeça. Deixa ele botar o laço não. Puxa aí. Que dá pra não desequilibrar nessa puxada. Dá pra não desequilibrar ele rodar pra dentro. Olha a pegada ilegal ali entrando ali, juiz. Olha o dedão entrando por dentro ali, juiz. Na pegada na calça. Jero, 6 minutes. Olha o dedão entrando ali dentro da calça, juiz. Já passou da metade, Iago. Ele só quer enrolar a luta pra não ser finalizado.
Fica por cima, Iago. Fica por cima, fica por cima, fica por cima. Vai, tu por vai, cima. Vai, vai. Pula, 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 pula lá pro outro lado. Passou. Vai avançando a mão, vai avançando a mão, vai avançando a mão. Vai, a perna já tá fora, Iago. Sobe, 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 sobe. Bora, sobe. Minuto, boa. Boa. Cansada, vai tocar na mina. Cuidado com a troca de mão dele aí, ó. Quando ele se ele trocar de mão, cuidado pra ele ganhar outra calça. 330, Thiago. Isso, essa pegada aí é boa. O Jorge fez. Não, volta lá atrás da Nuke. Boa, boa. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 bora, sobe, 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 roda pra cabeça, roda pra cabeça, roda pra cabeça, roda pra cabeça, lá pro outro lado, top spin, ganha a pegada, bora aí, ganha a pegada do cross face, ganha a pegada lá do cross face, pra botar ele de costas no chão de novo, mão direita lá, lá na etiqueta. Aí você tá na sua. Isso. Ih, vai, melhor ainda, hein? Vai. Melhor ainda, hein? Ligar, melhor vai. Ainda, hein? Não vai ter jeito. Nem a lapela vai amarrar. Vai, vai entrar na mão, Iago. Vai entrar na mão, vai entrar na mão. 2:30, Thiago. 2 minutes, 30 seconds. Entra na mão legal, Iago. Entra na mão legal, entra na mão legal. Falta dois, Iago. Falta dois. Falta dois, Iago. Two minutes. Agora, se ele entrar no fio dental de novo, Iago, se ele ficar de lado, ganha essa pegada do crash face pra entrar nessa tua. Se tu liberar a perna, tu já sabe, né? Seconds, Thiago. Vai ganhando a gola dele. Tenta pegar a faixa lá atrás. Não, não, não abre não, Iago. Vai abrir pra quê? Vai abrir pra quê, Iago? You gotta move, Thiago, move. Mesma coisa. Ficou. Come back up, come back up. Subiu, subiu, subiu. Back up, back up. Back up. Subiu. There you go, there you go. Repõe, repõe. Repõe. There you go. Repõe. Repõe. Get the control. Repõe. Vambora. Vai no joelho. Vai no joelho. Vai no joelho. Não para não, Iago. 50 seconds, não, Thiago. Iago. Para não, Iago. 45. Para não, Iago. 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 40. Segura. Vai, sobe, sobe. Come up, come up, come up. 30 seconds. Yaguinho, puxa pro meio. Ele quer botar pro lado. There you go. Don't stop. Don't stop. Repõe, Iago. Boa.
15 seconds. Don't stop. Keep going. Keep going. 8, 7, 6, 5.